Tá tirando foto, cara? Ele tá na Rússia, ele tá aqui, ó. Ele tá quase na estrada. Tá aqui, ó. Ele tá ali, ó. Escuro, né? É. Ele assistiu, tá, né? Ele era comigo. Mit der Hora. Es geht da die ganze Zeit auf mehr war. Tá falando, ele tá aqui pertinho, moço. Ele tá pertinho. Vídeo inteiro, você viu? Já espero que você